37? Pois é, para aprovar só a federal. Ah, não. Próxima terceira. Bom dia a todos. Vamos dar início à nossa 38ª reunião pública ordinária da diretoria. Temos quórum de 3 diretores, portanto, hábito a deliberar. Temos as atas da 37ª reunião pública ordinária da diretoria e da 13ª reunião pública extraordinária para aprovação. Indago dos diretores se tem alguma observação. Não tendo, considero aprovadas as duas atas da reunião da diretoria. E solicito o secretário, então, que anuncie a sequência que vamos deliberar os itens da pauta. Bom dia a todos. Será chamado à ordem normal os processos que estão na pauta. Então, item 1, processo 48.500.6380.2014.95. Requerimento administrativo interposto pela Ampla Energia e Serviços S.A., com vistas à autorização para aplicação de tarifas diferenciadas no projeto Reta Velha. Diretor relator, doutor Reis Barros, informo que há pedido de sustentação oral. Bom dia a todos. Em 9 de outubro de 2014, a Ampla Energia e Serviços protocolou a carta 552-DR-14 com solicitação de autorização para aplicação de tarifas diferenciadas no projeto piloto desenvolvido na comunidade Reta Velha. Em 11 de dezembro de 2014, a SRE emitiu a nota técnica 412, em que conclui que a proposta apresentada pela Ampla atende às condições estabelecidas na Resolução 334, de 99, e não deve causar desequilíbrio econômico e financeiro de sua área de concessão. O processo foi encaminhado à diretoria, sendo distribuído em 22 de dezembro de 2014. Visando complementar a instrução do processo, foi solicitada a apreciação da proposta apresentada pela Ampla, pela PGE, particularmente se há compatibilidade entre a proposta apresentada e a Resolução 334 e se há necessidade de autorização específica da ANEEL. Além disso, foi solicitada à PGE que se manifestasse sobre a validade do critério proposto pela distribuidora para a escolha da região beneficiada, sob o ponto de vista de preservação do tratamento isonômico entre os consumidores de energia elétrica. A PGE se manifestou por meio do parecer 173, opinando no sentido de que não há necessidade de autorização específica da ANEEL e que a aplicação dos descontos às unidades consumidoras envolvidas em projetos autorizados pela Resolução 334 não fere o contrato de concessão no tocante à isonomia de tratamento entre os consumidores, é o relatório. A sustentação oral será feita pelo Dr. Emerson Caçador Rubim, representante da Ampla Energia e Serviços S.A. Bom, muito obrigado a todos a oportunidade. Bom dia, senhores diretores, todos presentes. Sabemos do objetivo da ANEEL de dar celeridade a processos como esse, mas, dado o que está de fato ocorrendo nessas regiões e as soluções que vimos trabalhando para dar alternativas de encaminhamento frente a esse crescente problema, entendemos por bem compartilhar com a ANEEL as ações, os objetivos, as propostas, porque entendemos também que esse é um processo bastante conjunto, né? Vimos de forma crescente nos últimos 4, 5 anos na nossa área de concessão o crescimento do que nós chamamos de áreas de risco. Áreas de risco para a operação, onde colaboradores e parceiros têm enfrentado todos os dias dificuldades de acesso a determinadas regiões para as operações mais simples. Não é somente a parte difícil de cobrança, de cortes e furtos, mas também para ligações, reconexões de cliente, às vezes atendimento de emergência, em que a própria rede está em situação de risco, trazendo riscos à própria comunidade. Em alguns momentos, a própria concessionária também não pode fazer isso. Então, nós estamos falando de áreas em que a operação de distribuição de energia elétrica, ela não pode se dar de maneira
prevista nos regulamentos de sinalização. É claro que não é só a distribuição de energia elétrica, é qualquer serviço e até o próprio Estado tem essa dificuldade. Sabemos dessas dificuldades, mas também buscamos modos e meios alternativos para tentar alcançar esse serviço. E aí, é isso que gostaríamos de trazer um pouco aqui. Esse problema ele é bastante disseminado na área, na nossa área de concessão. Estimamos aí que cerca de 30% dos nossos clientes, 35%, estão em áreas que nós chamamos de áreas complexas de atuação, sendo que hoje cerca de 20%, aí em torno de 400 a 500 mil clientes, estão dentro dessas áreas de risco, dessas áreas em que constantemente temos impedimento de acesso. E aí temos desenvolvido diversos trabalhos, e um desses é o trabalho que a gente vem fazendo na Reta Velha, que é uma comunidade no município de Itaboraí, às margens da rodovia que liga Itaboraí à região serrana, ali principalmente de Nova Friburgo, aquela região toda. Só para termos uma ideia do que acontece lá nessa comunidade, de cerca de 6 mil clientes, somente 18% tem a tarifa baixa renda. 20% desses clientes estão cortados, ou seja, do nosso cadastro ele não é um cliente ativo. Então, tem uma dívida total vencida de mais de R$1 milhão nessa região, somando todos os clientes. O faturamento médio é de 70 kWh por cliente, o que se consegue faturar. Sendo que na Ampla, a média é de 194 kWh por cliente. Se a gente for ver aqui embaixo, o nível de perda de cerca de 80%, 80% é a perda nessa região, a perda média por cliente é quase o dobro do que eu faturo em média para os clientes da Ampla, dada a situação. Então, alguns dados socioeconômicos da região, 60% dessas pessoas não possuem ensino fundamental, 74% das famílias têm renda per capita de até um salário mínimo, 88% dos domicílios não têm abastecimento de água, 74% dos domicílios possuem uma renda per capita de até um salário mínimo, ou seja, quase a totalidade, e é bastante similar ao que nós estamos chamando de aglomerados na cidade do Rio de Janeiro, ou seja, comparando regiões próximas. E aqui um dado realmente até bastante surpreendente e alarmante. Nessa comunidade, a faixa etária, há uma retração forte de crianças e jovens que simplesmente sumiram da pirâmide etária dessa região. Na casa dos 10 aos 18 anos, comparado com a pirâmide etária brasileira, é algo realmente surpreendente para uma região aparentemente, e que até pouco tempo atrás não tinha grandes sinais, né? Isso vem sendo, vem aparecendo constantemente na mídia. Há algum tempo, a Ampla começou um trabalho junto com diversas organizações não governamentais de abordagem e aproximação no nível social com essa comunidade, levando atividades de conscientização, eficiência energética, tudo aquilo que está na carteira da distribuidora poder fazer, e levando projetos também de aprendizado profissional, geração de renda, enfim. E aí existem várias atividades sendo feitas nessa região, com vários públicos diferentes. Temos aí oficinas de reinserção no mercado de trabalho, inclusive, atividades culturais. Um problema na comunidade, por exemplo, é o bombeamento d'água. Como a água não chega, fazem um bombeamento de água nos poços artesianos, obviamente, através de ligações irregulares. Então, levamos para uma grande gama de poços o bombeamento a partir de placas solares, justamente para tentar levar um serviço que possa atendê-los e, obviamente, tentar regularizar ou tornar mais perto a capacidade de pagamento ao serviço adequado de energia elétrica. Bom, isso é algo que já vem sendo desenvolvido há algum tempo, e agora num ponto em que estamos levando para essa região também
atualização da rede de distribuição com medição eletrônica e próximo de uma regularização do que seria um serviço. Essa questão ainda é precária, a gente atua ainda num ambiente em paralelo com diversas outras forças existentes na região, mas com o trabalho comunitário e levando essa conscientização, mostrando que é importante essa reinserção também dentro do princípio de reinserção de cidadania. Dentro desse projeto, que a gente trouxe aqui para acompanhar esse projeto da medição, é justamente a possibilidade desse consumidor dessa região poder ter acesso a um custo gradativo até chegar a condições normais dos consumidores. Como poucos têm acesso ao cadastro social, a opção que fizemos era de apresentar uma tarifa com desconto a toda a comunidade, ao nível da tarifa social, de modo que isso, por um período de 2 anos, até que se consiga uma adequação desse consumo, da capacidade, ou até que boa parte desses consumidores possam, de fato, estar integrados no cadastro social. Juntamente com isso, também, a aplicação gradual do consumo regular, ou seja, à medida que vai se fazendo a medição eletrônica, haja também um escalonamento dessa regularização. E, por fim, a redução que for sendo verificada em perdas, parte dessa redução retornando à comunidade como benefícios de melhorias, isso aí via a organização não governamental, de recursos que a comunidade possa escolher de melhorias na própria região. Essa basicamente é a proposta que nós encaminhamos. A ideia é justamente a regularização dessa entrada do serviço de distribuição na comunidade, a redução das perdas de energia, melhoria do fator de carga. A gente buscou identificar uma área delimitada geoeletricamente para poder atendê-la e ter um critério objetivo de tratamento, de modo que efetivamente a gente possa estar cumprindo com a regulamentação, aí, notadamente a 334/99. É isso que temos e agradecemos mais uma vez a oportunidade. Procuradoria. Procuradoria reitera o parecer 173/2015, opinando pela desnecessidade de autorização específica da ANEEL para elaboração e para implantação dos projetos a que alude a resolução 334/99. Opinou-se também no sentido de que a eleição de uma localidade de risco, como é o caso da comunidade Reta Velha, para implementação de projeto aludido na resolução, não é guiado por critérios subjetivos, pois não premia usuários determinados, uma vez que o projeto dirige-se a toda a comunidade. O projeto piloto desenvolvido pela Ampla, na comunidade Reta Velha, se trata de uma ação de redução de perdas não técnicas na região alcançada a partir das ações sociais para geração de renda, implantação de medição eletrônica, adequação da capacidade de pagamento através do consumo eficiente de energia elétrica, além da aplicação temporária de tarifas diferenciadas para as unidades consumidoras envolvidas. Esta última ação é objeto do pedido ora em apreciação. O escopo da emenda da Resolução 334, utilizada pela distribuidora como base para a aplicação dos descontos tarifários, indica que a solicitação de tarifa diferenciada deve ter o objetivo de melhoria do fator de carga. Apesar de que esse termo não conste explicitamente no pedido da Ampla, a SRE avaliou que as ações propostas tendem a promover a melhoria do fator de carga na região. Como se observa no gráfico 1, a ponta do sistema da Ampla é formada sobremaneira pelo consumo em baixa tensão, enquanto que a ponta do grupo tarifário A ocorre no período de 9 às 18 horas. Então, nesse gráfico 1, apresentamos agregado consumidores tipo 2, onde em azul nós temos a curva de carga em baixa tensão, em roxo de média tensão, A3 verde e A2 vermelho. Dessa forma,
as reduções no consumo de baixa tensão e nas perdas não técnicas nesse nível de tensão tendem a aumentar o fator de carga e, em sentido contrário, a redução do consumo dos consumidores atendidos pelo grupo A tendem a reduzir o fator de carga do sistema elétrico da Ampla. O gráfico 2 apresenta a sensibilidade de redução do mercado com o fator de carga para os consumidores atendidos no grupo tarifário A, B e A. Então, no gráfico 2, nós temos uma sensibilidade de fator de carga, considerando os dois grupos A e B, no grupo A, uma tendência decrescente, no grupo A, B, crescente. Observa-se aí uma redução substancial do mercado de baixa e também uma elevação do mercado de alta tensão. O outro requisito presente na Resolução 334, em seu artigo 3º, é que o número de participantes dos projetos de nova modalidade tarifária não poderão ultrapassar a 1% do mercado da concessionária ou, no caso, 5 mil unidades consumidoras, no que for maior. Caso esse limite seja ultrapassado, a resolução prevê a necessidade de autorização específica da ANEEL. Nesse ponto, a SRE avaliou que o projeto não atende ao requisito objetivo, pois o número de consumidores atendido representa 6 mil consumidores, o que supera o limite disposto no artigo 3º da 334, sendo necessária uma autorização da ANEEL. Todavia, a PGE ponderou que no caso em questão, o limite de 1% do mercado da distribuidora é maior que 5 mil unidades consumidoras. De fato, a Ampla menciona em seu pedido que as 6 mil unidades consumidoras atendidas no projeto representam 0,24% do mercado da distribuidora, o que dispensa a necessidade de autorização específica da ANEEL. Não obstante, é importante destacar, no artigo 2º da Resolução 334, afasta a possibilidade da empresa solicitar reequilíbrio econômico-financeiro, prevendo que os descontos tarifários e a nova tarifa propostos nos projetos não poderão ser considerados para efeito de revisão tarifária. Dessa forma, é importante destacar que as informações enviadas à ANEEL no Sistema de Acompanhamento de Informação de Mercado para a Regulação Econômica, o SAMP, devem ser os valores que seriam aplicados se não fossem implantadas as novas tarifas diferenciadas, de modo a não onerar consumidores da área de concessão que não são beneficiados com a proposta, o que coaduna com os conceitos de eficiência do sentido de Pareto. Nesse contexto, a PGE destacou que a aplicação de descontos ou de novas tarifas às unidades consumidoras envolvidas no projeto Reta Velha, por estar respaldada em critério de seleção que estão em conformidade ao previsto na Resolução 334, não fere a exigência de isonomia tarifária entre os consumidores de uma mesma classe de consumo prevista no contrato de concessão. É possível interpretar a renúncia de receita por parte da distribuidora decorrente da aplicação das tarifas diferenciadas como um investimento feito para tornar os consumidores regulares. A empresa teria a expectativa de que o retorno desse investimento ocorreria no médio e longo prazo, com a regularização dos consumidores de forma permanente e a consequente recuperação de uma receita que antes não era faturada em função das fraudes. Ao invés de cobrar a tarifa aprovada em resolução e depender de recursos para preservá-lo como consumidor regular de forma permanente, a concessionária busca incentivar o consumidor a permanecer como consumidor regular, cobrando dele em primeiro momento uma tarifa reduzida. As demais peculiaridades do projeto foram analisadas pela SRE e posteriormente pela PGE, que atestaram o enquadramento do projeto no âmbito da 334, sem necessidade de autorização específica por atender aos requisitos de melhorias do fator de carga e redução do nível de perdas não técnica, sem causar impacto tarifário aos consumidores da área de concessão da Ampla. Finalmente, é importante registrar que, conforme previsto no artigo 9º da Resolução 334, a concessionária deve encaminhar à ANEEL, a cada 12 meses, relatório detalhando os resultados obtidos no sistema elétrico, o nível de aceitação dos participantes e o comportamento de consumo das unidades consumidoras. Diante do exposto que consta no processo 48.500.006380/2014-95, voto por dispensar a Ampla de Energia e Serviços de Autorização Específica para aplicação de tarifas diferenciadas no projeto Reta Velha, em razão de ter sido constatada a possibilidade de enquadramento automático do projeto nas condições pré-estabelecidas na Resolução 334, de 2 de dezembro de 1999, é o voto. Em discussão? Eu só queria destacar aí a importância desse projeto e
e o diagnóstico que foi apresentado aí pelo agente. É importante, infelizmente, dada as características do país, a concessionária de energia elétrica, cuja missão é outra, né, tem, de certa forma, se preocupar com essas questões sociais. Esse projeto é importante. Eu lembro que nós tivemos um caso semelhante a esse da Light, né, ou seja, também no Rio de Janeiro. E essa iniciativa é importante, primeiro pelo diagnóstico, né, mas partindo do princípio de que a questão central é renda, né, você percebe ali no diagnóstico apresentado, o índice de remuneração média aí na faixa de um salário mínimo, a renda das famílias, mas se não existir, por exemplo, um conceito aí de cidadania, o que vai acontecer é o seguinte: mesmo que porventura amanhã essa renda venha a ser melhorada, dado o costume, né, da prática da ilegalidade, da irregularidade, por isso que esse trabalho eu acho importante, não só do ponto de vista de dar as condições necessárias, do ponto de vista de redução de perda, mas também de conscientização de cidadania. Porque, porventura, se essas ações sociais vierem a surtir o efeito desejado, consequentemente, mesmo que haja uma melhoria de renda, mas se a cabeça, se a cultura for a cultura da fraude, consequentemente, não vai se atingir o objetivo. Portanto, eu acho, apesar de ser não a missão da empresa, é louvável esse trabalho que está sendo feito e que, sabe, tenha resultado satisfatório que possa até ampliar para as outras áreas. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu por dispensar a Ampla Energia e Serviços de autorização específica para aplicação de tarifas diferenciadas no projeto Reta Velha, em razão de ter sido constatada a possibilidade de enquadramento automático do projeto nas condições pré-estabelecidas na Resolução 334/99. Próximo item.